Mães que passaram pela péssima experiência de perder um filho. Eu lembro que quando o filho da Cissa Guimarães morreu, um deles chamado Rafael, que tinha só 18 anos, foi uma comoção nacional no Brasil. E a mesma coisa está acontecendo agora com a atriz Maribel Guardia, que fez a novela Te Dou a Vida, também Lágrimas de Amor e várias infantis. Ela disse que gostava de fazer novela infantil na televisão porque ela podia levar o filho dele, que foi esse que veio a falecer agora, semana passada, com apenas 28 anos. Tem também o caso, né, da Carmen Salinas, que perdeu o filho e ela nunca superou. E há casos como a da Dora Kadabi, que eu entrevistei lá na Colômbia, que a morte do filho acabou tirando dela alguns anos de vida. Vamos começar falando aqui da Maribel Guardia. Maribel, ela teve Juan Figueroa, esse seu único filho, com um cantor chamado Joan Sebastian. Esse Joan Sebastian era mais ou menos como se fosse o Leandro, da dupla Leandro e Leonardo. Ele era um cantor solo, mas eu quero dizer que ele parece assim, porque cantava música mais rancheira. Ele era conhecido como o poeta do povo. Então a morte dele foi assim uma verdadeira comoção nacional, um velório de muito tempo e tal. E uma das coisas que o filho dele disse para a mãe foi o seguinte: que, olha, mãe, se um dia eu morrer assim antes da senhora, não quero que o enterro do meu que meu velório, meu enterro seja tão longo como o do meu pai, porque eu nem pude chorar a morte dele, de tanta gente que tinha. É por isso que na semana passada fiz um vídeo falando das atrizes que foram ao velório do filho da Maribel Guardia e não deixaram elas entrar, e elas ficaram lá fazendo papelão, chorando para a imprensa e não sei o quê. Essa necessidade da Maribel de fazer uma coisa muito reservada já foi por conta de um pedido do filho, mas claro, ela nunca imaginou que ele partiria com apenas 28 anos. Lá no México se diz que parece que tem uma maldição com esse Joan Sebastian, porque ele foi um homem que teve várias mulheres e vários filhos, incalculável praticamente. Eu não consegui fazer as contas, que eu sou ruim de matemática. Ele teve vários filhos. Mas uma coisa que realmente choca é que muitos dos filhos dele, creio que esse que me faleceu agora é o quarto, que morreu muito jovem. E esse cantor viu os seus três filhos morrerem, não viu o Juan Figueroa, e isso acabou sobrando para a mãe. E eu acho que, embora os pais amem os filhos, sem dúvida nenhuma, mas perder um filho para a mãe deve ser realmente diferente, porque afinal de contas a gente nasce e cresce na barriga da mãe. A morte de Juan Figueroa, que também era cantor e também ator, a última participação dele numa novela foi em Mi Camino es a Marte, novela que teve uma grande audiência lá no México nesse ano que passou, e todo mundo ficou consternado porque ele tinha apenas 28 anos e a morte foi de causa, digamos assim, que natural. Ele sofreu um infarto. Será que ele tinha alguma malformação do coração e tal? O que se sabe é que sempre quando chegava na morte de aniversário do pai, era um período que deixava ele sempre assim muito abalado, muito triste. Ele era muito apegado ao pai. Quando o pai dele morreu, a Maribel já estava com outro, ela teve um outro casamento, que inclusive foi o Juan Figueroa, o filho dela, que a levou para o altar. Então, assim, ao que parece, era um menino realmente sem escândalos. Ele tinha um filho, uma filha bem pequena, e quando a Maribel teve forças para sair de casa e fazer assim uma roda de imprensa, dar uma entrevista, inclusive foi uma entrevista assim muito, muito triste, porque em determinados momentos ela não aguentou e chorou profundamente. Yo, la verdad, no quería que esto fuera como un show, porque cuando uno vive un dolor tan grande. Mas apesar das tristezas, ela sublinhou que ao menos ele deixou uma nora maravilhosa, e aí a importância, né, de você casar e gostar da sua nora, né? Às vezes as pessoas falam: ah, não, eu vou casar com ele, com ela, não é com a família. Não, caso com a família também, né? Porque já imaginou se daqui a pouco você ficar viúvo, viúva, e não tem ninguém para chorar a morte dessa pessoa com a mesma, não vou dizer com a mesma dor, porque a dor da mãe é sempre maior, porém com uma tristeza similar. Então agora nora e sogra fazem companhia uma à outra, e também tem um neto, que isso dá uma grande ajuda para Maribel. E a Maribel estava em cartaz com
uma peça de teatro e todo mundo achou que ela ia passar muito tempo sem aparecer lá na peça, mas não. Ela já voltou e foi ovacionada aí no seu regresso, se emocionou no palco. Acho que o trabalho realmente ajuda, porque senão você imagine acordar todo santo dia sabendo que o seu filho não está. É uma coisa muito dura, então acho que o trabalho ajuda muito. Por isso que o México ficou assim tão emocionado, consternado com a morte de Juan Figueroa, assim como foi no caso de Rafael da Cissa Guimarães. Com apenas 18 anos, ele estava praticando skate num túnel. É uma prática normal no Rio de Janeiro, quando fazem manutenção no túnel, os carros não podem passar, então os jovens vão para lá e tal, porque tem aquela arquitetura meio circular e tal. Então os carros não poderiam passar, porém um infeliz que estava fazendo tipo um racha passou no túnel com toda a velocidade, atropelou, aí pegou no Rafael, não prestou socorro, saiu, fugiu. O pai, que é um canalha da pior espécie, ele teve uma corrupção, porque ele meio que ligou para o advogado já mandou o menino vazar, e aí a corrupção foi que ele pagou a um policial lá para fazer vista grossa, então depois ele foi processado aí por suborno. E agora esse menino não foi preso, eles estão livres e tal. E é assim, eu fico às vezes até surpreendido quando eu vejo uma entrevista da Cissa Guimarães falar que não sente ódio, que o que ela sente mesmo é pena dessa família e também de que a mãe desse menino, né, do assassino, por assim dizer, é um assassino porque não prestou nenhum auxílio, porque se tivesse sido um acidente, mas é que foi muita irresponsabilidade, era um racha e ainda por cima não ajudou. Enfim, então não tem outro nome para chamar que não assassino. Ela fala que a mãe desse menino nunca chegou para falar com ela, sabe, porque ao ser mãe, a Cissa imaginou que ela teria uma empatia parecida, mas não aconteceu. E a Cissa Guimarães, achou ela muito simpática, muito alegre, alto astral, mesmo com toda essa tragédia, e eu acho que ela conseguiu fazer uma coisa que até me ajudou, sabia? Porque ela deu uma entrevista falando o seguinte, que ela não perdeu o Rafael, que ela ganhou o Rafael por 18 anos, ela teve essa bênção, então ela não pensa na morte dele como uma perda, mas sim no ganho, que foram os anos que passaram juntos. Então, quando eu estava trabalhando numa escola em Portugal, a filha de uma das monitoras lá do colégio, da escola, morreu. E aí, o que é que você fala depois disso? Então, o que me ocorreu dizer foi essas mesmas palavras da Cissa de Guimarães, que ela, o melhor seria ela pensar mais nos momentos que passaram juntas do que no momento da perda. E aí também temos o caso da Dora K. Davi, o filho dela morreu com 53 anos. Foi um câncer de pâncreas e foi assim um golpe muito, muito duro. Pessoas próximas dizem que depois da morte do filho, ela nunca mais foi a mesma e que por qualquer coisa ela adoecia. Então a saúde dela ficou muito debilitada realmente quando o filho morreu. Quando eu a entrevistei, afinal de contas ela fez novelas muito famosas no Brasil, como Café com Aroma de Mulher, ela era a vovozinha, e também a Betty a Feia, ela me abraçou, me acolheu de uma maneira, parecia que eu era o filho dela, o neto dela, e eu tive assim o maior cuidado do mundo para não tocar no assunto da morte do filho, porque eu não queria que ela chorasse na entrevista, não queria ser apelativo, sensacionalista, então em nenhum momento eu toquei. Porém, deu para perceber que a morte está tão dentro dela ainda do filho, que ela mesma tirou o assunto. Falou, meu filho gostava disso, ou alguma coisa do tipo, mas já não tenho mais meu filho, perdi meu filho e tal. Ela abaixou a cabeça, eu peguei assim, segurei na mão dela. E teve a neta ajudou muito, a Nora também, a Nora deu um grande apoio, mas quando a saúde foi se debilitando ainda mais, ela pediu para ficar num asilo. Ela não queria ser um peso na vida de ninguém, então não foi porque ela tenha sido abandonada, como se comentou em alguns meios de comunicação, não. A neta e a Nora amavam muito ela, e eu acho que isso também deu uma certa força, mas sem dúvida a saúde dela, antes e depois da morte do filho, nunca mais foi a mesma. Carmen Salinas, quando perdeu seu filho, Pedro Plasencia de Salinas, ela perdeu quando ela ainda não tinha feito a novela Maria do Bairro, ela ainda iria fazer.
Ou seja, e ela faleceu agora recentemente. Tem vídeo aqui no canal sobre o falecimento dela. Mas, ou seja, foram o quê? Uns 30, 20, 30 anos, né, de tempo. E eu diria que foram 20, 30 anos de luto. Ela sempre falava do filho. Ela conta que os últimos dias foram muito, muito difíceis. Ele faleceu com somente 37 anos. Ele pegou uma bactéria no Alasca, numa viagem que ele fez, e aí deu um problema no pulmão. Então, eles passaram por todo aquele processo penoso da morte, e ela conta que, assim, tentando se segurar para não chorar na frente dele e tal, ele pediu para que ela cuidasse da filha, da esposa, e que ele não tivesse o caixão tapado. Pediu para ela que, pelo amor de Deus, mãe, não tape o caixão comigo no velório e tal, provavelmente por medo. Esse era um dos grandes temores dele. Eu também morro de medo de ser enterrado vivo. Já falei para todo mundo para me deixar lá em casa uns 3 dias, então até enterrar, para ter certeza. A Isaninha me até falou assim: quem é que vai te deixar aí, tu fazendo esse tempo todo, menino? Eu digo: não, mas por favor, pelo amor de Deus. É depois que eu assisti aquele filme que passava no SBT, Enterrado Vivo, lembra? Pois é, que filme. Então, agora você ouvir isso do seu próprio filho é muito duro. A Carmen Salinas, ela tem uma outra filha, dessa outra filha também teve netas, né? Então, muita gente às vezes critica a Carmen Salinas por várias coisas que ela fez. Ela teve aí um grande problema com a Gabriela Hispani, que já comentei isso no vídeo. Mas uma coisa a gente não pode tirar dela: ela realmente é muito família, ajudou a família até o último dia, não deixou ninguém desamparado. Cumpriu a promessa que fez para o filho. No vídeo que eu mostrei aqui da casa dela, ela tem lá um altar dos seus falecidos e tal. Ela sempre comenta do filho. Quando teve agora o remake da novela Cuna de Lobos, que eu acho maravilhoso esse remake, usaram a mesma música que o filho dela, que era compositor e um dos melhores compositores do México. Não é porque ele morreu que eu estou dizendo isso, é porque realmente ele era, ora só, ele fez aquela canção de Cuna de Lobos, aquela canção é antológica. E uma coisa que ele também falou quando estava assim perto de morrer para a mãe foi: infelizmente eu não vou poder compor a música de 15 anos da minha filha, porque lá você sabe, né, que no México tem essa tradição de fazer a festa de 15 anos mais forte do que no Brasil. No Brasil também faz, mas eu acho que no México eles têm mais empenho nisso, e que ele lamentava muito que não ia estar vivo para poder fazer essa música para a filha. E a canção toca então no remake. Toda vez que toca eu me arrepio, porque realmente é uma música maravilhosa. E quando fizeram a apresentação dessa novela com todos os atores, né, o produtor e tal, que a televisão sempre faz uma festa de apresentação, chamaram a Carmen Salinas, e aí lá ela agradeceu por ter utilizado a mesma música do filho. E aí a Xcel Gonçalves, que é a produtora, disse que não tinha como colocar outra. Ele escreveu a música tão bem para a novela, para a história, que foi impossível encontrar outra. Então teve que ser essa mesma. Tem uma novela que a Carmen Salinas fez chamada Abraça-me Muito Fuerte, que eu acho que nessa novela ela fez a melhor interpretação da sua vida, numa cena assim realmente de arrepiar, em que ela perdia o filho dela na novela. Eu fiz um vídeo aqui tem mais ou menos 1 ano e meio, 2 anos, sobre os falecidos do ano de 2021, e nesse vídeo eu coloquei essa cena. Então vou deixar esse vídeo aqui para você assistir e conferir essa homenagem e essa cena, que eu acho que expressa muito bem a dor que uma mãe sente em perder o seu filho. Um abraço para todas as mães que passaram por essa triste experiência, e meus votos para que consiga transformar essa tristeza em alegria ao pensar não no que perdeu, mas no que ganhou.